Fala pessoal do YouTube, beleza? Hoje é uma dica para você achar fogueira escondida no final da Sans Fortress, tá? Mas antes disso, tem esse carinha chato pra caramba, meu. O que eu usei? Uma piromancia, tá? Mão direita, tá? Vai lá, mira nele e tome na cabeça, tá? Aqui matou rápido porque tá bem upado, tá? Mas você pode ir fazendo essa sequência até ele cair, tá? Para atravessar essa ponte, que eu já caí muito nessa ponte, ó, direciona um pouco a câmera para cima, ó, passa de 2 em 2, tá? Ó, a sequência, ó, tá vendo? Parou, continuou. Beleza, agora aqui, é dúvida de todo mundo. Passou aqui, corre como se tivesse amanhã, grave o caminho, corre que tem um gigante que joga umas bolas de fogo, cara. Depois que ele te vê, é uma atrás da outra. Corre, faz esse caminho aqui, tá vendo, ó? Quebrado aqui, esse rodapé, ó. Olha lá está a fogueira. Pula, é só alegria. O sofrimento de passar essa fase toda aí tá salvo. Daí pra frente é só alegria. Beleza, pessoal? Mais uma dica aí. Se inscreva no canal, deixa um like aí para fortalecer. Beleza? Até a próxima, pessoal.